Aí, ó, a galera aqui, né? Tá treinando, ó. Aí nessas. Não sei dizer o nome delas, mas. Aí, ó. Tá tratando aí, ó. Aí, ó. Aí. É aquela lá, ó. E aí, galera, vamos nessa? Opa. Grande, como é o nome dessas canoas aqui, grande? Canoa havaiana. Show. Procurei saber aqui, é canoa havaiana. Aí. Aí vem uma chegando, aí, ó. Aí, ó, uma chegando. E uma chegando, ó. Olha aí, uma chegando, aí. Aqui é o professor aí, ó. Professor, e aí, time, todo mundo aí. Certinho? Todo mundo já vestiu seus coletes? Vocês estão do lado do grupo de vocês? Vamos lá. A gente vai fazer a entrada agora, tá, pessoal? Olha aí. Vamos lá, pessoal. Todo mundo novo, gente, do banco. Vamos lá, todo mundo. Aí, uma lá entrando, aquela de lá já tá entrando, a de lá, ó. A de lá já tá entrando, a de lá. Vai até ter um cachorro nela, ó. Tava um cachorro. Três cachorros vai dar. Aí? Aí? Agora vamos ver essa daqui saindo. Aí, aí. Divertido. Vem, lá vai, ó. E? Agora meter um banho, né? Dar um time aqui, gravar, curtir tudo. Agora vou meter um banho aqui, ok? Já era. Hora de meter o banho. Hora de meter o banho.